Mas faz parte. Eu sei que pode fazer tanto que parte. Os meus depoimentos, mesmo logo ao início da semana, não sei o quê, foi. Vai ser bom o facto de não ser top, porque tivemos uma semana em que nem sequer falámos e se calhar vai ser bom para nos aproximarmos, não no sentido de termos alguma coisa, para nos aproximarmos no sentido de para termos uma cena mais cordial. Foi sempre o que eu disse, mais do que uma vez disse isso em depoimentos. Mas no meio da semana já te envolveste mais no jogo, verdade, já passa outro tipo de coisa. Mas depois, claro que roubei-te o emoji, tenho que fazer a minha cena também, percebes? Sim, eu sei. Por isso é que eu estou a dizer. Faz parte, não é? Sim, Filipa, faz parte. Porque mas quando no fundo envolveu-te sendo jogo, tem sempre um fundo de verdade. Tu já tiveste, tiveste uma cena com ele. É sempre aquela coisa, tipo, não se esquece assim de um momento. E é isso que eu te estou a tentar explicar. Uma cena mais... Quando eu estou mal ou triste, mesmo com alguma situação, e o Vítor sabe, tanto que o Vítor chegou ao pé de mim e disse, tu estás bem? Com o que se tem passado aqui, não estás. É que se tu não tivesses, estavas sempre no quarto. Eu sou assim. E eu sou tipo Margarida, quando eu estou triste com alguma cena, eu vou e tipo estou na minha, percebes? Mas já te passou muita coisa, não me lembro de metade, mas sabes que... Sim, eu também não, mas pronto. Tens tenho que fazer provocado, a minha cena, entende? Tens claro, provocado, então, não há triângulo à toa, verdade ou mentira? Claro, mas faz parte. Pronto, é isso que eu estou a acreditar. E mas pronto, eu parte. Também falei, não foi no mau sentido, falei aquilo que eu achava, que acho que... É verdade, se estás interessada mesmo por sentimento ou não, isso não sei, mas que estás interessada aqui no jogo, sim. É isso que eu estou a querer dizer, percebes o que eu estou a dizer? Sim, sim, sim. Pronto, e eu só acho mas para, o teu eu percebo bem, que para ti não, é seja, difícil. Não seja fácil certo. Sim, por uma, é o que eu digo. Roubar emoji, sim, e eu ter um emoji com ele, ou eu estar ali no sofá a falar com ele, que nem sequer estávamos a falar nada de mal, ou sim, na cozinha quando passou a música. Sim. De termos estado a dançar, mas faz parte, entende? Eu sei que faz parte, mas, por exemplo, não é que eu não confio nele nem nada de género, não é? Porque é isso que eu tenho sim, dito. Não confias em mim. Em depoimento. Exato, é verdade. É verdade? Pronto. Não confiei em ti, porque nele, ele, desde que eu cheguei aqui, que me tem dado sempre razões para confiar nele. Pode sim ser por trás, ou picar-me ali, picar-me lá, mas é uma coisinha mínima mesmo, sim, só para dar coisa ao jogo. Tenho de jogar um bocadinho também. Percebes? É isso. Agora, eu também te digo isto. Mas não, tanto mesmo no emoji, eu fiz-lhe também uma dança e não sei o quê. E depois estava sentada e fiz assim e ele tipo virou logo a cara. Eu não ia dar beijo nenhum, mas era aquela cena para fazer imagem, percebes? Fiz assim e ele virou logo a cara e tudo. Ele se tivesse de respeitar, ele desrespeitava-te e ele não faz isso. Portanto, acho que relativamente a ele não tens de estar preocupada com nada. Sim, é o que eu acho, mas eu vou dizer muito sinceramente relativamente a ti, que é o que eu digo em todos os meus depoimentos, a gente sabe, diga aqui a toda a gente, eu gosto de ti. Porque és fixe, és dinâmica. Gosto de ter conversas contigo, identifico-me um bocado. Mas eu também gosto de ti, mas etc. O nosso mas, jogo tipo, aqui não dá para sermos as melhores sim, amigas nunca. Sim, mas o que eu estou a tentar explicar não é isso, é que tu, por exemplo, Filipa... Bom dia. Tu, por exemplo, tipo, acho que podias ganhar mais, se calhar, com o tipo de jogo, mesmo como a Wenz ontem te disse. Sim, se tu, eu estive a falar um bocadinho com o Wenz. É verdade, depois. Por exemplo, se tu tivesses mesmo interessada no Nuno, tipo, é ali no Nuno, esquece. Agora, se estás interessada no Tozé, é ali no Tozé, percebes? E naqueles, pronto, naquelas cenas, tu fazes as coisas muito facilmente, nos jogos e tudo. Sim, sim. É verdade. Faço, faço mesmo e sempre disse, sou apologista em atividades. Pelo menos enquanto não tiver mesmo ninguém alguém aqui dentro, acho que não tenho que me negar a fazer